Hoje veremos o top 5 melhores ranas do universo. Número 5. Rana Culia se tira de um puente. Ranita si estas muerta quero que sepas que todos lamentamos tu muerte. Número 4. Ranas culiando. Estas ranas conchetam mar empezaram a folhar e los gravaram. Acaso não podem ter privacidade? Número 3. Rana sentada. Esta ranita está sentada super tranquila, la verdade não veio a necessidade de gravá-la, pero bueno. Número 2. Rana Culia gritando. Esta Rana Culia gritona está gritando porque quer que alguém lhe diga que se cale por favor, não aguento. Número 1. Rana Culia com sombreiro. Esta Rana Culia tiene la meia faixa com esse sombrerito, la verdade que tu é o sombreiro anti-el, eres pica rana, simplesmente una concha do mar. Nos vemos fãs.